Fala pessoal, sou Sheik. Vamos aqui para mais um vídeo de estudos no mini índice e no mini Dollar para o nosso EAD Shake Trades, nosso EAD www.shaketradesoficial.com.br ou www.shaketraderpro.com.br. Tá? Todos os dias aí a gente estuda com o pessoal ali numa sala VIP, né? onde tem bastante gente ali. É, a, olhando o preço, ouvindo o que a gente está falando, observando algumas operações, alguns detalhes técnicos e se aperfeiçoando e crescendo cada vez mais no, nos trades. Né? É, todos os dias é, eu faço também esse vídeo para a galera DAD e, e sirva para vocês aí também que estão assistindo, que estão vendo aí, estudarem, reassistirem esses vídeos, observar alguns detalhes que pode ajudar vocês na evolução de vocês do trade tá eu não uso indicadores não gosto de indicador uso só o preço e alguns detalhes técnicos aí para tomar minhas decisões tá é mais é, direcional voltado a porcentagem do que a do que a algum indicador que que vai me dar um dado atrasado né e inclusive eu uso a posição do, do, do gráfico, tá? Do mercado e do gráfico, que isso aí pra mim é suficiente para tirar o dinheiro e fazer o dinheiro que eu faço todos os dias. E gerenciar minhas posições com stop e tudo mais. Tô, aqui o que eu tava vendo ontem aqui era essa possibilidade do rompimento a partir desse ponto aqui: é ele poder romper aqui, descer e vir embora com o preço aqui, né? A outra situação é se ele passar desse ponto aqui, ele ir embora e não voltar mais, tá? o que a gente avaliou ontem e que, o que o que ele fez hoje né o que ele fez hoje esse preço aqui teve uma abertura aqui nesse candle aqui ó vou mostrar para vocês esse candle de abertura aqui ó aqui ó. bem aqui ó cadê aqui ó bem aqui ó esse candlezinho de Deixa eu botar mais perto aqui para vocês verem mais de perto aqui para vocês entenderem aqui é que eu quero quero mostrar mostrar para vocês as é, de longe assim para a noção das possíveis movimentações aí, tá? Que a gente vai ter aqui do, do preço, tá? Esse candle aqui foi o candle inicial aqui, ó. Esse candle verde aqui, ó, tá? Foi o candle inicial. Esse candle, o que ele sinalizou que ele mostrou para gente? Ele ainda ficou na dúvida aqui, só que a gente teve um rompimento a partir dele. Só que antes dele romper, o que, que ele fez? Ele veio buscar o fundo. Quem às vezes comprou emocionado no primeiro trade, na primeira porrada para cima, comprou emocionado no topo, às vezes toma um stop grande se não definir stops aqui nos pontos corretos. Tá? Ou faz igual eu fiz. Eu comprei no fundo aqui, a hora que ele veio testar, eu comprei no fundo, realizei um pouco aqui tá? e deixei o preço para buscar o que? Meu alvo que era aqui. Meu alvo era aqui, cravado. Tá, inclusive eu gravei essa operação e vou disponibilizar para vocês aqui. Inclusive algumas operações que eu fiz, algumas tomadas de decisão que eu fiz nesse, nesse trade nessa volta aqui, principalmente, tá, para depois bater os 12 mil reais da, da conta. É os 12 mil reais da, da, dessa operação de hoje aqui ó que eu fiz nessa conta aqui ó, tá? Vou mostrar para vocês aqui, deixa eu puxar do lado aqui ó. Essa operação nessa conta que eu que eu fiz 12 mil aqui ó, tá? Aqui ó essa conta aqui, tá? Que eu, que eu vou mostrar para vocês essa operação depois, aí, tá? Então é é assiste, tem uma sistemática, né, para fazer esse dinheiro ali e tá? tal. Tem um, um stop, a defesa, tá? Quantidade de contratos e tudo mais para você fazer isso aqui. Lógico que dá para fazer muito mais que isso aí, é, com a quantidade de contratos e, né? Tá fazer bastante grana. Mas... Tem que entender bem o que você está fazendo para não se complicar aqui, tá? Não se emocionar no trade e fazer besteira. Aqui é o seguinte: a gente pegou esse trade de compra, tá? deu alvo. Poderia sair aqui, zerar a posição aqui, querer buscar mais, né? E zerar a posição, porque ele tinha alvo aqui, ó, nessa região. Zerar a posição, fazer a venda, tá? Ou aguardar aqui. No caso, a gente no, no trade, ali, eu comprei aqui, comprei mais aqui. Realizei um parcial aqui, comprei mais aqui e vim buscar esse ponto e fui embora com o preço. Zerei tudo aqui, fez 12 mil aqui. Tá, a galera nossa aqui sempre compra, sempre compra. Stop embaixo é parcial aqui, alvos aqui. Tá, demorou, demorou. Se ele rompesse esse ponto após romper a linha de tendência, a gente ia vir com o preço. Tá, nesse ponto, não, não foi esse ponto, não era um ponto que a gente tinha aqui em cima se ele rompesse aqui ó esse ponto aqui ó na verdade Era esse ponto que a gente tinha aqui atrás ó, tá se ele rompesse esse ponto aqui com esse rompimento aqui a gente ia fazer a venda aqui tá para tentar ver se ele ia romper esse fundo aqui para continuar no ele podia vir aqui voltar tudo aqui continuar ou voltar aqui lateralizar e tudo mais tá então foi o que ele fez deu para fazer essa, esse esse trade aqui eu acabei fazendo ao vivo no um vídeo que eu fiz de alavancagem para vocês, que eu vou depois de amanhã eu solto esse vídeo para vocês. Tá, que a gente fez essa venda aqui, fez quatro, quatro mil e poucos reais aqui, 50 contratos, bem aqui ó, vendeu aqui, bem no pé, ó, exatamente o ponto que do rompimento que eu falei pessoal na sala. E a gente fez isso aqui, acabou fazendo quatro mil nessa oportunidade. É a hora que o mercado realmente foi, tá? É o rompimento mesmo. E aí ele veio com essa surpresa, ele engolfou, você tem que entrar no golfo por quê? Porque ele vai embora com tudo, você tem o um stop definido barato, aí você pega também mais trade para cima aí, tá? E o que, que a gente tem para amanhã, para esse mercado aí? Para amanhã é o seguinte, pessoal, esse mercadinho é o seguinte aqui. Ele pode, novamente, é, voltar a trabalhar aqui nessa região, tá? trabalhar nessa região aqui, tá? e cair tudo aqui. Tá? Cair tudo aqui, tá? voltar um pouquinho, cair forte. Tá? Pode fazer isso aí, tá? Romper essa linha de tendência e só cair. Tá? Pode fazer isso, pode voltar aqui um pouco. Tá? Depois ele voltar aqui e voltar a cair. Também tem essa, essas duas situações aqui de, de no caso de reversão do movimento. Ou ele trabalhar um pouco nessa região e vir até aqui, voltar e buscar alta voltar buscar alta rompeu esse ponto a gente segue com ele tá ou ele segura só até aqui nesse ponto aqui nesse ponto aqui vai com ele trabalha aqui pode trabalhar aqui também né e não romper aqui não seguir a tendência ou trabalhar aqui voltar aqui nessa região e voltar aí sim é um trade difícil aí sim eu entendo como um trade bem difícil tá se ele ficar fazer um canal aqui Aí ele vai tentar, não vai às vezes não pega no canal, volta aqui, testar fora do canal. Se acredita no rompimento, ele volta bastante aqui, te complica. Esse, assim, esse trade seria um trade difícil, tá, para galera aí. Tá, então é mais ou menos isso que a gente vai ter. Só atenção a esses pontos aqui, tá? Atenção ao rompimento, você não tomar porrada querer contra o preço. Nesse momento aqui a gente está no lateral, tá? Nesse momento aqui estamos lateral tá na consolidação, mercado sem lado. Ele pode, né, vir aqui facilitar a visualização de vocês, né? Ele pode vir vir aqui, ó. Ele pode vir aqui. Ele pode vir aqui, né? Voltar aqui e tal e cair. Ou ele pode testar aqui e continuar rompendo alto aqui e ir embora, né? Ou ficar só até aqui e tal e voltar de novo tudo e então a gente tem essa essa situação aqui, mercado de lado ainda, vamos ver se ele rompe ou volta para dentro do dessa lateralização ainda aí, tá? No dólar ele fez praticamente o que a gente queria hoje, né? Bem legal aqui, bem interessante esse dólar. Ele praticamente abriu buscando nossos alvos. A gente tinha um alvo aqui, abriu, buscou nosso alvo e continuou, né? Aí ele foi um pouco além. É o que a gente fala do lance da tendência. Aí ele vai um pouco além. A hora que ele rompe, a hora que ele rompe a tendência, a gente faz a venda. Essa venda a gente fez na sala, tá? Essa venda foi bem aqui. A gente fez na sala. Eu, sigo, eu falei pessoal, a hora que ele passar desse fundo aqui, protege no zero e deixa ir até o terminar o dia, nosso alvo era aqui, ó. Quem tá na sala aí é, é, acompanha todos os dias, vê isso aí, né? Só que assim, é bem demorado, né, pessoal? Então aqui você tem um trade parcial aqui e um alvo aqui. Então, o resto, você ficar querendo fazer trade aqui nesse meio aqui, você acaba quebrando conta, querendo fazer venda aqui emocionado aqui, ele volta a fazer o pullback aqui nesse fundo, você você quebra a conta, então tem que tomar muito cuidado, tá? Então, é, tava bem legal, mas um trade legal, um trade de day trade longo depois de um rompimento, tava bem interessante, rompimento é bem interessante. Fazer uns vídeos para vocês aí, para vocês entenderem esses lances do rompimento, né? E ter, ter mais paciência para pegar esses trades, tá bom? No, no mais aí, é o que a gente tem para amanhã. É o seguinte aqui, pessoal, o preço pode ainda dar uma testada para baixo, trabalhar um pouco aqui, continuar a queda, continuar essa queda, tá? Ficar aqui um tempo, um bom tempo, voltar aqui, tá? Ele pode fazer isso aqui, voltar nesse nesse rangezinho aqui, tá? Essa é uma possibilidade que a gente tem. Outra possibilidade que, ele, que a gente tem é ele testar para cima aqui, trabalhar acima ou acima desse ponto já já abrir vindo buscar essa região, tá? E já romper e já vir direto aqui, pode fazer isso pode, tá? Se ele romper esse ponto aqui já direto e já vir rompendo tudo, ele só dá uma testadinha para baixo pode continuar alta, tá? Se ele não ultrapassar esse ponto, né? Ele volta. Novamente aqui, trabalhe um pouco nesse meio. Pode vir buscar esse fundo aqui, tá? Algo nesse sentido aí que, que a gente tá visualizando aí para esse preço aqui. Se ele já abrir, é aí se ele abrir já acima desse ponto, abrir acima desse ponto, ele pode testar e, e cair, tá? Ele pode testar aqui e cair, ficar lateralizando aqui e voltar. Pode acontecer, tá? E é acontecendo esse pullback aqui, pode, pode acontecer dele fazer isso aí também, tá? Lembrando que. A é, gente está na consolidação então ele pode sim né é, dar essa testadinha aqui né, ainda dar essa, uma testadinha aqui e vir buscar é, às vezes essas regi regiões aqui acima aqui tá então a gente não é livre dele romper essa tendência e vir buscar esses pontos novamente tá dando aquela queda forte do, do índice se for o caso né? se ele se ele romper, seguir aquela queda que a gente explicou agora anteriormente, tá bom pessoal? É isso aí. Toma cuidado só no começo aí para não se perder. E a gente está no EAD todo dia junto ali, aproveitando o melhor do mercado. Todo dia até meio dia e faz, faz essas metas e rapa fora do mercado, entende alguma situação que pode ser é, colocada ali durante a final da tarde ou à tarde ou de continuidade do, do movimento. E tem os vídeos aí para vocês assistirem A galera que tá chegando agora no EAD é, Entre e assiste os vídeos Os últimos vídeos ali vai ajudar vocês a entender alinhamento e tudo mais Gerenciamento, trace o plano Como entra muita gente, a gente fica mais focado no dia a dia ali no, na operação né? Então assistam essas coisas básicas aí que ajudam vocês a, a crescerem no, no operacional de vocês, tá bom? Outra coisa, galera de afiliados, tem bastante gente se afiliando, ganhando dinheiro bastante aí no, no Afiliados. Pega esse dinheiro aí, usem certinho como margem, não usa tudo, usa um pouquinho desse dinheiro como margem para vocês irem aprendendo. Galera tá ganhando dinheiro no Afiliados, entrando em AD, estudando, show de bola, cara. Para pegar o, o link do afiliado, é só entrar aí no oficial no ou shaketraderpro.com.br e tem ali o atendimento, só chamar lá e pedir o link lá. Se às vezes está precisando ganhar uma grana e tal, como a gente naturalmente, muita gente entra no EAD e indica muita gente para o EAD, é só pegar seu seu link lá e daí você faz indicação com o seu próprio link, aí você ganha seu dinheiro. E aí, não, é uma forma que a gente encontrou aí de colaborar com vocês, que indicam, que falam da gente. Tá, tem o um material gratuito na, na descrição do vídeo. É, pessoal, pergunta de treinamento. Eu ainda não abri nenhum treinamento agora, por agora. Tá, então, na hora que abrir, a gente avisa aqui, avisa no Instagram. tá Então, vou, vou abrir sim. Estou pensando em fazer um treinamento, uma estratégia bem legal, que estou vendo muita assertividade do pessoal aí. E eu vou, eu libero para vocês. Hoje aqui, ó, o dia na continha ali, foi 17 mil Depois eu vou postando os vídeos para vocês. Aí, ó, 17 mil reais só usando a estratégia, poucos contratos. É, poucos contratos, não, poucas operações contratos aqui teve bastante sim tá teve bastante como é estratégia de alavancagem né então eu estou mostrando algumas coisas para a galera que já tem bastante dinheiro também tem a gente mostra sempre os caras que tem pouco dinheiro o cara que tem mais dinheiro então mostra para todo mundo tá então tem como fazer bastante dinheiro sempre é. o que a gente mostra é mais ou menos uma coisa que é replicável né a gente faz muito mais que isso aí mas é a gente mostra coisas que são replicáveis aí para vocês no começo que a gente sabe da dificuldade a gente, é, a gente se compadece aí pelas, pelas pessoas que, que ainda não é, querem fazer de alguma forma de qualquer jeito cara mas não tem jeito tem que estudar um pouquinho pelo menos um pouquinho tem que se dedicar muitas pessoas dão desculpa eu tenho trabalho eu tenho não sei o que então trago, quem trabalha não ganha dinheiro né pessoal isso é uma é fato eu já trabalhei bastante eu sei como é que é quando a gente trabalha bastante bastante aí não, você tem que achar um negócio que te dá felicidade que dá dinheiro às vezes o day trade que às vezes não vai te dar felicidade também, ou não vai te dar dinheiro, porque você vai querer fazer do seu jeito, E você vai dar desculpa que o negócio não vai dar certo. Mas é, muita gente já está ganhando dinheiro, né? são já mais de 45 mil pessoas, e na segundo a estatística da, da, da Bolsa, né? não, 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 não vejo outra coisa. Só que são só 4 milhões de pessoas na Bolsa, então é poucas pessoas ganhando para muita gente que tá entrando. Então, entra direito, estuda direitinho que dá certo também. Tá bom, pessoal? Sucesso para todo mundo. Tamo junto. Obrigado aí por quem está assistindo. Deixa o like aí, compartilha, ajuda aí o canal a crescer. O canal sempre vai crescer no ritmo dele, sempre. tá, A gente não força muita amizade aí. Tá bom? Mas confere aí, o pessoal fala que a gente não está não tá vendo os vídeos. Confere se você está inscrito, confere certinho esse, a notificação está recebendo. Aí comenta aí, faz qualquer comentário que a gente faz um sorteio todo final de mês. A gente tem um sorteio aí, tá? É, geralmente a faixa da continha é de 5 mil reais. Faço um dia aí que eu faço 5 mil reais. Todo dia eu faço 5 mil nela, é a meta dela. Eu tô fazendo um pouquinho mais aí, né? Só para mostrar para vocês o lance de alavancagem. Mas a meta dela é 5 mil e sai fora. E a gente mostra isso aí para vocês aí, todos os dias. E e fala para vocês, cara, se vocês quiserem realmente é, viver disso aí, viver tranquilo disso aí, é, sem desculpa, cara, não tem desculpa, é foco, dedicação, é isso tudo uma coisa bem focada que dá certo, tá bom? Tamo junto, um abraço, obrigado é, e compartilhei, compartilhei para para gente crescendo também, ajuda a gente também. Valeu pessoal, obrigado.